trabalho. Vou chamar alguém pra aqui. Leia, o que você quer? Cada um. O que é isso? A pressão deu baixa, pai. Bom dia a todos e a todas. Sobre a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão ordinária. Passaremos. Solicito o deputado Garibaldo Mendonça que proceda à leitura da sessão anterior. Ata da 72ª sessão extraordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada em 21 de dezembro de 2021. Segundo período, terceira sessão legislativa da 19ª legislatura, com a presidência do deputado Luciano Bispo, secretariado pelos deputados Zezinho Sobral e Luciano Pimentel. Na ordem do dia, foram discutidos e aprovados por unanimidade. Em primeira discussão, os projetos 252/2020-03/2021, 112, 155, 176, 209, 214, 227, 233, 236, 275, 279, 307, 324, 326. E o projeto de resolução 51/2021. E em discussão única, as moções de número 148, 149, 150, 151, 152, 153 e 154. E as indicações de número 678 a 691. Nada mais a tratar, o presidente convocou uma sessão extraordinária para as 14 horas e 13 minutos. Ata da 73ª sessão extraordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada no dia 21 de dezembro de 2021, às 14 horas e 13 minutos. Com a presidência do excelentíssimo senhor deputado Luciano Bispo, secretariado pelos deputados Zezinho Sobral e Luciano Pimentel. Na ordem do dia, foram discutidos e aprovados em segunda discussão, por maioria, os projetos de lei de número 301 e 328, com apenas um voto contra do deputado Irã Barbosa. E por unanimidade, os projetos de lei 313 e 321, 323/2021. Nada mais a tratar, o presidente convocou uma sessão extraordinária para as 14 horas e 14 minutos. Ata da 74ª sessão extraordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada em 21 de dezembro, às 14 horas, com a presidência do deputado Luciano Bispo, secretariado pelos deputados Zezinho Sobral e Luciano Pimentel. Na ordem do dia, foram discutidos e aprovados por unanimidade, em segunda discussão, os projetos de números 252, 3, 112, 155, 176, 209, 214, 227, 233, 236, 275, 279, 307, 324 e 326. E o projeto de resolução 51/2021. Nada mais a tratar, o presidente convocou a sessão extraordinária para as 14 horas e 17 minutos. Ata da 75ª sessão extraordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada em 21 de dezembro de 2021, com a presidência do deputado Luciano Bispo, secretariado pelos deputados Zezinho Sobral e Luciano Pimentel. Na ordem do dia, foram discutidos e aprovados em terceira discussão, por maioria, os projetos de lei número 301 e 328, com apenas um voto contra do deputado Irã Barbosa. E por unanimidade, o projeto de lei 313 e 323, nada mais a tratar, o presidente convocou uma sessão extraordinária para as 14 horas e 18 minutos. Ata da 76ª sessão extraordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada em 21 de dezembro de 2021, com a presidência do excelentíssimo senhor deputado Luciano Bispo, secretariado pelos deputados Zezinho Sobral e Luciano Pimentel. Na ordem do dia, foram discutidos e aprovados por unanimidade
em terceira discussão os projetos de números 252, 3, 102, 155, 176, 209, 214, 227, 233, 236, 275, 279, 307, 324 e 326/2021. E o projeto de resolução 51/2021. Nada mais a tratar. O presidente convocou uma sessão extraordinária para as 14 horas e 20 minutos. Ata da 77ª Sessão Extraordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada em 21 de dezembro de 2021. Segundo período, a terceira sessão legislativa da 19ª Legislatura, com a presidência do excelentíssimo senhor deputado Luciano Bispo, secretariado pelos deputados Zezinho Sobral e Luciano Pimentel. Na ordem do dia, não tendo havido emendas, foram declaradas e aprovadas em redação final os projetos de lei de número 301, 313, 323, 328. Nada mais a tratar, o presidente convocou uma sessão extraordinária para as 14 horas e 21 minutos. Ata da 78ª Sessão Extraordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada em 21 de dezembro de 2021, às 14 horas e 21 minutos. Segundo período, da terceira sessão legislativa da 19ª Legislatura, com a presidência do excelentíssimo senhor deputado Luciano Bispo, secretariado pelos deputados Zezinho Sobral e Luciano Pimentel. Na ordem do dia, não tendo havido emendas, foram declaradas aprovadas em redação final os projetos de lei de número 252, 3, 112, 155, 176, 209, 214, 227, 233, 236, 275, 279, 307, 324 e 326/2021. E o projeto de resolução de número 51/2021. Nada mais a tratar. O senhor presidente convocou uma sessão ordinária para amanhã no horário regimental e, em seguida, encerrou a sessão. Sala das Sessões da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, em 21 de dezembro de 2021. Lida as atas, senhor presidente. Em apreciação às atas lidas, não havendo proposta de alteração, declaro aprovada. Solicito o deputado Luciano Pimentel que faça a leitura do expediente. Projeto de Lei Ordinária número 76/2022, de autoria do deputado Rodrigo Valadares, institui o Museu do Forró Paulinho Abelha e dá outras providências. Projeto de Lei Ordinária número 78/2022, de autoria do deputado João Marcelo, altera o dispositivo da Lei Complementar número 79 de dezembro de 2002. Organizando os cargos e carreira no âmbito da Corregedoria Geral de Perícias, vinculada à Secretaria de Estado de Segurança Pública e da outras providências. Isso aqui também não tem, vereador. Projeto de Lei Ordinária nº 80/2022, de autoria do deputado Dr. Samuel, dispõe sobre a proteção ao consumidor filiado a associações cooperativas de autogestão de planos de proteção contra riscos patrimoniais no Estado de Sergipe. Projeto de Lei Ordinária nº 81/2022, de autoria do deputado Dr. Samuel, autoriza o Poder Executivo Estadual a aplicar isenção do pagamento de tarifa de transporte público estadual àqueles que exercem a função de capelânia voluntariamente e dá outras providências. Projeto de Lei Ordinária nº 110/2022, de autoria do deputado Dr. Samuel, o Estado de Sergipe autoriza o Poder Executivo a aplicar multa administrativa a quem impedir, incomodar, invadir, ocupar culto religioso no âmbito do Estado de Sergipe. Projeto de Lei Ordinária nº 111/2022, de autoria do deputado Dr. Samuel, proíbe a cobrança de ICMS nas contas dos serviços públicos estaduais, dos templos, de qualquer culto, partido político, entidades sindicais, de trabalhadores, instituições de educação e assistência social, sem fins lucrativos e demais entidades apontadas como beneficiárias do artigo 150 da Constituição Federal e da outras providências. Projeto de Lei Ordinária nº 117/2022, de autoria do deputado Dr. Samuel, dispõe sobre reconhecimento do risco da atividade profissional exercida por advogado no âmbito do Estado de Sergipe.
Glória, não foi? Eu fui lá. Ofício 578-2022, Gigove Aracaju. Comunicamos a liberação de recursos financeiros em 23/6/2022, no valor de R$ 17.115,96, destinado a esse município, referente à parcela do contrato de financiamento número 029-105-2-68-2010, assinado em 23/8/2010, Lucival Santana de Jesus, coordenador de filial, gerência executiva, governo Aracaju, Sergipe. Emerson Gomes de Almeida, gerente filial, gerência executiva, governo de Aracaju, Sergipe. Ofício número 576-2022, Gigove Aracaju. Comunicamos a liberação de recursos financeiros de 23/6/2022, no valor de R$ 1.257.822, destinados a esse Estado, referente à parcela do contrato de financiamento 022-8490-43-2028. Lucival Santana de Jesus, coordenador de filial, gerência executiva de governo, Aracaju, Sergipe. Emerson Gomes de Almeida, gerente filial, gerência executiva de governo, Aracaju. Ofício 577-2022, de Gigove Aracaju. Liberação de recursos. Comunicamos a liberação de recursos financeiros em 23/6/2022, no valor de R$ 716.938,17. Referente à parcela do contrato de financiamento 042-85-46-46-2014. Dulcival Santana de Jesus, coordenador de filial, gerência executiva de governo Aracaju. Emerson Gomes de Almeida, gerente filial, gerência executiva de governo Aracaju. Ofício 1035-2022, Sedurbis. Comunicação de celebração de contrato, termo de colaboração e aditivos. Estamos enviando a Vossa Excelência para fins de conhecimento, comunicação de celebração de contratos, termo de colaboração e aditivos firmados nessa secretaria. Ofício externo 354-2022, SEAGRE, Secretaria de Estado da Agricultura e Desenvolvimento Agrário e Pecuária, cópia de documento para conhecimento. Caminhamos, Vossa Excelência, para conhecimento, cópia dos termos de cooperação técnica, publicações do Diário Oficial do Estado, dos termos de cooperação técnica formalizadas pela SEAGRE. Ofício 283-2022, GCEP Sergipe, Secretaria de Estado da Segurança Pública. Encaminhamos minuta, termo de cooperação 22-2022, que antes se celebra a Prefeitura de Tomado Geru e essa Secretaria de Estado de Segurança Pública. João Eloy de Menezes, secretário de Estado de Segurança Pública. Secretaria de Estado de Segurança Pública, ofício 284-2022, GCESP, Sergipe. Assunto, termo de cooperação. Caminhamos minuto do termo de cooperação 23-2022, que antes se celebra a Prefeitura de Tomado Geru e essa Secretaria de Estado de Segurança Pública. João Eloy de Menezes, secretário de Estado de Segurança Pública. Lido, senhor presidente. Passaremos por um pequeno expediente com a palavra a deputada Irã Barbosa. Deputado Jorge, não estou vendo aqui. Deputada Irã Barbosa.
Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos os colegas parlamentares. Cumprimentos que acompanham a sessão na manhã de hoje, tanto aqui presencialmente como também aqueles que acompanham pelos canais de transmissão da casa. Presidente, eu quero, depois de recuperado dessa virose que está acometendo todo mundo, ainda em processo de recuperação, na verdade, quero registrar na manhã de hoje algumas visitas que tenho feito, visitas de trabalho no Baixo São Francisco, povoados do município de Neópolis, de Propriá, povoados ali do município de Ilha das Flores, mas basicamente dialogando com os pequenos produtores que têm reiteradamente levantado questões fundamentais para que nós possamos debater nesta casa e, claro, junto ao Poder Executivo, alternativas para o enfrentamento dessas dificuldades. Porque, por exemplo, tem questões que são operacionais e que, se não forem resolvidas imediatamente, vão sacrificar ainda mais a vida do pequeno produtor, dos executores ali do Baixo São Francisco. Se não tomarmos providências, e aí tanto órgãos do governo estadual como também do governo federal, mais especificamente a Codevasf, né, a SEAGRE, a Endagro, se não tomarmos providências, a safra de produção desses pequenos produtores estará, mais uma vez, sacrificada. Eles vêm num crescendo de prejuízos que poderá se repetir esse ano. Isso passa pela assistência técnica, aliás, pela falta da assistência técnica, isso passa pela falta de uma política de financiamento que garanta aos pequenos produtores o acesso às condições para enfrentar os desafios dessa produção. Isso passa também pela política de distribuição de sementes. Aliás, eu quero propor, já conversei isso com o secretário de Agricultura em audiência, onde participaram representantes dos pequenos produtores. Nós precisamos discutir uma nova política de distribuição de sementes para o Estado de Sergipe, porque a que está em vigor, ela não atende às necessidades dos pequenos produtores. Mas passa também por questões básicas, do tipo a limpeza dos canais onde se faz a produção, passa pela questão da garantia de bombas que funcionem para fazer a drenagem das águas no período de enchente ou de trazida de água quando não tem. Passa por questões de garantia... Está até mais 2 minutos. Pois não, presidente, eu agradeço. Garantia das condições para o escoamento da produção, porque as estradas, ontem eu estive na região e as estradas são... A situação é uma situação assustadora. E isso repercute, inclusive, no processo de distribuição da produção desses pequenos produtores. Então, eu trago aqui o apelo deles, nos povoados desses municípios que formam esse círculo ali do Baixo São Francisco, e queria, vou, evidentemente, tomar providência no sentido de encaminhar requerimentos e indicações que necessitam ser discutidos no âmbito do Poder Executivo, tanto estadual como federal, mas queria dar aqui voz a esse grupo de pessoas que garantem a chegada do milho, do feijão, do arroz, do couve, da batata, do tomate na mesa da gente. Porque há uma política muito grande de incentivo aos grandes produtores agrícolas e nós não somos contra, mas queremos dizer que uma parcela desses grandes produtores produzem commodities que terminam sendo exportados e não chegam na mesa para abastecer e matar a fome do povo sergipano. São os pequenos produtores que garantem isso. E nós temos que dar condições para que eles possam trabalhar, produzir e sobreviver com dignidade no nosso Estado. Era isso, presidente. Agradeço a Vossa Excelência. Com a palavra, deputado Gilmar Carvalho. Com a palavra, deputado Gilmar Carvalho. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, nós estamos com uma situação que precisa ser resolvida. Deputado Luiz Garibaldi, que é a do IPTU, numa região de Aracaju que é grande. Quem é da área do direito sabe que existe... direito tributário, direito ambiental, direito não sei o quê, direito não sei o quê.
Direito é direito. Hoje nós temos o Supremo Tribunal Federal, que é quem manda nesse país, diz que a zona de expansão, toda a zona de expansão, Jabotiana, que é um bairro de Aracaju, Santa Maria, Marivã, não pagam IPTU em Aracaju. Pagam aonde? O Supremo não diz. Como é, deputado Luciano Bispo, presidente desta casa, que já foi prefeito na nossa querida Itabaiana, o município vai realizar obras se não tem IPTU. O Supremo diz, deputada Maria, que Aracaju não pode cobrar IPTU nessas áreas. Não diz quem que pode cobrar. Deputado José Ivadávio Lima, que não é parlamentar. Vai o quê, doutor Rivas? Vai se resolver de que forma? Em 2012, um procurador da Prefeitura de Aracaju, que não entende nada, que não conhece nada, que eu, prefeito, colocaria ele para fora, porque nada pior que ter um assessor que não entende nada. Diz que a Assembleia Legislativa pode resolver. Em 2012, a Assembleia aprovou a realização de um plebiscito que até hoje não se realizou. Para ser realizado um plebiscito, que é o que se pressupõe como legítimo para a opinião do eleitorado, é necessário que o Congresso Nacional destrave. Sem o Congresso Nacional, nada se resolve. Nem o plebiscito autorizado por esta casa. Aí há uma outra situação. Os dois prefeitos, o de São Cristóvão e de Socorro, podem resolver, segundo a avaliação de alguns juristas, essa pendência, se houver um acordo mediado por esta casa. O Supremo diz que, repetindo, a zona de expansão, toda a zona de expansão, Marivã, Santa Maria e Jabotiana não podem pagar IPTU a Aracaju. Não diz que podem pagar em Socorro. Nem diz que podem pagar em São Cristóvão. O prefeito de São Cristóvão já deu entrevista e disse que por ele não faz acordo. E quem é que faz acordo? É mamãe? É de tia? Quem é que faz o acordo? Eleitoralmente, quem for candidato este ano pode ter, se for candidato em Aracaju, por exemplo, os votos no Santa Maria, zona de expansão, Marivã, Santa Maria, Jabotiana, porque eleitoralmente são lugares que já estão em Aracaju. A Barra dos Coqueiros, por exemplo, deputado Arailton Martins, a Barra dos Coqueiros já tem uma parte que vota em Aracaju. 27ª Zona Eleitoral. Estou falando de direito eleitoral. Tributariamente, o direito diz que, de acordo com a decisão do Supremo, nem o prefeito de Aracaju, nesse período, agiu e podia ter agido, não agiu. Senhor presidente, para encerrar, ninguém nessa região agiu. Nem o eleitorado. Eu já estou pensando, inclusive, em, se tiver condição, ter um imóvel nessa região. Deputado, tem mais dois minutos. Lhe agradeço, senhor presidente. E dizer à justiça que não posso pagar IPTU. Por força da decisão do Supremo. Portanto, o projeto ou os projetos que o prefeito de Aracaju anuncia
segundo os setores da imprensa, para hoje, deputado Zezinho. Lá na Câmara de Vereadores não resolvem nada para esses lugares. Nem Jabotiana, repetindo, nem Santa Maria, nem Marivã, nem toda a zona de expansão. Porque esses lugares não podem pagar IPTU, Aracaju. Aliás, não podem pagar a lugar nenhum. Porque o Supremo não diz onde. Aí dizem parte dos juristas, diz parte dos juristas que existe o princípio da solidariedade. E o ferro entrando. Como é que eu, prefeito, vou agir, vou levar um benefício se não posso cobrar imposto? Quem não pode pagar IPTU, não diz nada à decisão do Supremo. Não pode pagar ITBI. Não pode pagar imposto nenhum. É uma situação que precisa ser revista imediatamente. E se não for verificada imediatamente, nem imediatamente o problema será resolvido. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, deputado Garibaldi Mendonça. Para a ordem. Som aqui. Ah, pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, só para complementar as palavras aqui do deputado Gilmar Carvalho, que ele tem completa razão quando ele fala dessa decisão do Supremo de realmente deixar de cobrar o IPTU em toda aquela zona de expansão. Nós participamos desse projeto desde 1998, quando essa lei veio aqui para a Assembleia. Quando o Gilmar falou do plebiscito, o plebiscito só pode ser feito através da Câmara Federal com a lei complementar para autorizar o plebiscito. Então tem tudo isso. E quando foi feito, presidente, o projeto na época para se fazer era para tornar a Constituição mais clara, porque a Constituição não era clara. Ela não sabia a quem pertencia os municípios de Aracaju e São Cristóvão. Você ia para a prefeitura de Aracaju para pedir um serviço, a população ia dizer, não, vá para São Cristóvão. Ia para São Cristóvão, vá para Aracaju. Então, baseado em estudos técnicos feitos pelo IBGE na época, isso eu era presidente da IMURB, quando foi feito os estudos técnicos feitos pelo IBGE na época, junto com o Estado e com a Prefeitura de Aracaju e também a Prefeitura de São Cristóvão na época. E fizemos todo o trabalho, mostrou que tem o Talveg do Rio Santa Maria, que era a divisão, Aracaju, São Cristóvão, tinha o Mondé da Onça, o Macho, tudo. Então, isso ficou comprovado na época que todos esses povoados pertenciam a quem? Ao município de Aracaju. Inclusive, Gama era o prefeito da época, foi feito um TAC com o próprio Armando Batalha, na época que era o prefeito, um acordo já foi feito disso aí, que Armando Batalha era prefeito na época. Só que esse acordo depois, a justiça não levou em consideração também, todo esse acordo que foi feito. E começou os serviços, tudo, os serviços lá eram feitos por quem, Gilmar? Pela prefeitura de Aracaju. Tudo lá é feito pela prefeitura de Aracaju. Então, vê bem, se lá hoje for São Cristóvão, o prefeito de Aracaju cometeu improbidade administrativa. Eu estou trabalhando em outro município. Quer dizer, tem essa briga toda. Foi quando o Vanderlei esteve aqui, levantou todo aquele processo, quando era deputado, e começou realmente aquelas confusões todas, que até hoje aí está do jeito que está. Então, quando o Gilmar falou que a Assembleia hoje tem poderes, tem, porque tem agora uma lei federal que o próprio IBGE, que nós, já, através da Assembleia Legislativa, e Vossa Excelência tem conhecimento de tudo isso, porque é daqueles computadores que foram fornecidos, nós começamos já a fazer o trabalho, já em campo. E tem alguns municípios sergipanos que já estão consolidados, inclusive com lei aprovada aqui na Assembleia. E é o que deve ser feito também na cidade de São Cristóvão e Aracaju. É o que deve ser feito naquela região do Busqueiro, Rubalo, Areia Branca, São José, todos aqueles povoados, todo aquele complexo do Santa Maria. Também tem que ser feito esse trabalho. Agora, também precisa de uma compreensão do prefeito atual de São Cristóvão. Certo? Para quê? Para acordar, para não ter briga mais da justiça. A gente tem que acordar, fazer um meio de compensações. Então, o IBGE, juntamente com a Secretaria de Planejamento do Estado, já está começando esse trabalho.
todo esse trabalho de demarcação através de GPS, tudo que é feito tecnicamente, é bom se frisar que todo o trabalho está sendo feito tecnicamente, já estamos começando todo esse trabalho, claro, e depois nós temos que ter reunião do prefeito de Aracaju, da Assembleia Legislativa, do prefeito de São Cristóvão, para chegar a um bom senso, para acabar de uma vez com todo esse imbróglio que existe. Porque isso não pode acontecer mais. Né? Qualquer pessoa, se você for consultar a população de toda aquela região, ninguém quer ficar em São Cristóvão, Gilmar. Todo mundo quer ficar em Aracaju. Por quê? Porque todos os serviços são feitos pela Prefeitura de Aracaju. Tudo lá é Aracaju. Nada foi feito por São Cristóvão. Se tem que haver uma compensação, vamos fazer uma compensação. Agora, tem que ser acordado entre o prefeito de Aracaju também e o prefeito de São Cristóvão para facilitar o trabalho do IBGE junto com o trabalho da Assembleia e da Secretaria de Estado. Mas acredito que vai dar tudo certo. Ok, deputado. Com a palavra, deputado Jorge Passos. Tem eleição? Eu também acho que não. Você já fez o... Senhor presidente, colegas deputadas, deputados, servidores, também pessoas que nos acompanham nas galerias e na TV Alese, e a imprensa. Ocupo um pequeno expediente, presidente. Na verdade, mais uma vez, para tratar sobre a questão do ICMS dos combustíveis. Vimos aí uma lei que foi sancionada, publicada, com alguns vetos que estão sendo analisados pelo Congresso, mas percebemos também que alguns estados da federação já começaram a reduzir a alíquota, não apenas a base de cálculo, deputado Gilmar, porque aqui em Sergipe, o governo tentou dar um drible nos motoristas sergipanos, dizendo que reduziu já a sua parte. A alíquota no estado de Sergipe continua a mesma, 27%, mais 2% para o Fundo de Combate à Pobreza, 29%. Não houve nenhuma alteração ainda na alíquota do ICMS dos combustíveis em Sergipe. Ou seja, o governo descumprindo uma legislação federal. E aí faço questão de relembrar aqui aos colegas que em 2019, só da gasolina, o Estado arrecadou R$ 484 milhões de reais. Em 2020, veio a pandemia, caiu para R$ 459 milhões. Já em 2021, colegas deputados, a arrecadação foi de R$ 599 milhões de reais só com o ICMS da gasolina. E a notícia boa com relação à arrecadação, vendas de combustíveis em Sergipe aumentaram 7,9% em maio, se comparado a abril de 2022. Se a gente for comparar com maio do ano passado, o crescimento foi de 18,7%, ou seja, estão vendendo mais combustíveis, a arrecadação está aumentando, e mesmo que o governo venha diminuir a alíquota, o que vai acontecer, deputado Garibaldi? Mais consumo, com mais consumo não vai ter queda na arrecadação do Estado. Ou seja, esperamos que o governador Belivaldo faça o que hoje 20 governadores já fizeram. Reduziram a alíquota para 17%, 18% na grande maioria dos estados. Aqui, Alagoas, vizinho a nós, também já fez a redução. Amazonas, o Espírito Santo, Rio Grande do Sul, vários estados. E Sergipe, governador Belivaldo, continua penalizando os motoristas sergipanos e, mais uma vez, a gente faz o apelo. Era isso, senhor presidente, colegas deputados e deputadas. Não havendo mais deputados, espírito, passaremos para a ordem do dia na matéria a ser deliberada, passaremos para o grande expediente com a palavra do deputado Zezinho Guimarães. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, telespectadores da Alese que nos assiste, eu trago ao grande expediente, senhor presidente, um assunto que julgo de extrema importância. Semana passada, salvo engano, começo, final de semana passada, eu li uma notícia que me deixou deveras preocupado, mas gostaria de transmitir aos colegas deputados.
Trata-se de uma matéria onde a ATRICOM, Associação dos Membros do Tribunal de Contas do Brasil, ele ajuizou uma ação junto ao Supremo Tribunal Federal, querendo uma decisão clara do STF, do Supremo, sobre a competência dos Tribunais de Contas do Estado. Eu, lendo a matéria, observei que há um conflito de competência entre o que julga os Tribunais de Contas e o que decide em causas os Tribunais de Justiça dos Estados. Então, isso é preciso que se esclareça definitivamente, até porque os Tribunais de Contas estão alegando que tudo que eles julgam, o que eles chegam a julgar de prefeituras e de ordenadores de despesas, muitas das vezes está sendo derrubado pelos Tribunais de Justiça. E isso é extremamente preocupante, né? Porque senão, por que existir os tribunais e qual é a competência? É preciso que se defina isso. Agora, uma coisa eu quero externar aqui nesta casa, e também me causou, deputado Irã, me causou estranheza. Veja bem, o Tribunal de Contas da União, semana passada, aprovou com ressalvas as contas do Brasil, da Presidência da República, do Brasil. O Tribunal de Contas da União aprovou com ressalva as contas da Presidência da República, de 2021. Ora, o Tribunal de Contas, deputado Gilmar Carvalho, aprovou as contas da Presidência da República, portanto, do Brasil, de 2021. O Tribunal de Contas do Estado de Sergipe não mandou para esta casa, e eu não tenho notícia de aprovação ou de reprovação, das contas de Sergipe, eu estou falando do Estado, de 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 e 2021. Me deixou estarrecido. Como é possível? Parece que o Tribunal de Contas do Estado de Sergipe é apenas Tribunal de Contas de municípios. Porque as contas do Estado, eu já vou sair daqui depois de 12 anos, nunca, sequer, nunca, que é minha obrigação examinar as contas do Estado, porque aqui esse poder é fiscalizador, e não aparece nada. Nada. Parece que o Tribunal de Contas só olha para prefeituras, câmaras de vereadores e fundos municipais. Tem algo estranho no ar. Tem algo estranho no ar. Como é que o Tribunal de Contas da União já examinou as contas do presidente da República de 2021? E aqui esta casa fica 15, 16. Esta casa não chegou para esta casa. Está aqui o nosso decano, o nosso assessor Dioclésio, que não me deixa mentir. Nem 15, nem 16, nem 17, nem 18, nem 19, nem 21. Muito menos 21. Tem alguma coisa errada. Por quê? Porque esta casa nunca, pelo menos eu, nunca me debrucei em analisar aquilo que nos compete, as contas dos estados, do estado de Sergipe. Então, eu estou aqui
nesta tribuna a pedir ao presidente desta casa que faça chegar ao presidente do Tribunal de Contas o que estamos aqui a relatar. Porque não é razoável as contas de 7 anos não chegar aqui para esta casa cumprir o seu papel constitucional de examinar, aprovar ou não aprovar. Isso não é, de certa forma, entendido dessa forma, pelo menos da minha parte. Agora, se alguém tem alguma coisa a não fazer ou a ficar, eu não sei. Eu estou dizendo que eu gostaria de cumprir com o meu papel constitucional. E depois a gente vai dizer, o Tribunal de Contas é um órgão auxiliar desta casa. E não é razoável. Olha, a Constituição estabelece um prazo, presidente. A Constituição do Estado estabelece um prazo para que essas apreciações aconteçam. Estabelece. Se é curto, se o prazo de 120 dias após o exercício não for razoável, que se estenda esse prazo, que é constitucional. Então, se é curto, estendamos 6 meses, no exercício de 1 ano, mas passar 7 anos, e não chegar uma conta aqui nessa casa para que os deputados cumpram com seu papel constitucional, não é razoável. Portanto, eu queria externar esse meu repúdio a esse tipo de atitude. Porque se o prazo, como eu disse, é curto para exame de contas, eu estou mostrando que também não é razoável. Olha, a presidência da República já teve suas contas do Brasil. As contas do Brasil foram aprovadas com ressalva da presidência da República. Aí a imprensa fala de ressalvas, que o presidente da República, aí dá aquele... E nós? E Sergipe? Parece, me permita, meu querido deputado Irã, que Sergipe não tem Tribunal de Contas, tem para os municípios e para as câmaras ou para os fundos. Para o Estado, não. Para o Estado, tem alguma coisa errada aí. E eu gostaria de, dessa tribuna, fazer esse apelo à presidência desta casa, já que nós somos um poder, o poder legislativo, e o Tribunal de Contas é um órgão auxiliar desta casa, constitucionalmente é para isso, que, encarecidamente, o presidente peça ao tribunal que exerça o seu papel, examine as contas, coloque as ressalvas ou não ressalvas, aprove ou desaprove, mas que mande para esta casa, para que se feche, de certa forma, esse ciclo de contas em aberto. Não é razoável. Portanto, presidente, eu gostaria de dizer, aliás, já falei isso pessoalmente com Vossa Excelência, e gostaria de que pudesse fazer esse contato com o tribunal para que a gente possa se deleitar sobre as contas dos governos e aprovar, submeter a esse plenário. Esse é o papel desta casa. Então, presidente, eu sei que Vossa Excelência tem muitas atribuições, mas é um apelo que faço nesta manhã. Muito obrigado. Aliás, presidente, tem um outro papel que eu gostaria que Vossa Excelência também colocasse em pauta, que é a PEC do ICMS, que é um outro assunto que já conversei com Vossa Excelência e gostaria que Vossa Excelência pautasse. É um assunto importante, já decidido pelo Supremo Tribunal Federal. A nossa Constituição estabelece que no artigo
143, parágrafo 2º, de que cabe ao Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, cabe distribuir cotas de ICMS. E no artigo, salvo engano, 68, item 13, fala que ao Tribunal de Contas cabe fiscalizar. Então, o Tribunal, o Supremo Tribunal Federal julgou o artigo 143, parágrafo 2º, inconstitucional. O Tribunal de Contas não pode distribuir cotas de ICMS, porque a ele cabe fiscalizar as cotas de ICMS. Então, ele não pode fiscalizar ele mesmo. E é matéria definitivamente sanada. Isso é matéria julgada. O Tribunal de Contas do Paraná já teve, da Constituição do Paraná, já teve esse mesmo artigo, que deveras, salvo engano, foi copiado da nossa Constituição, já julgado como inconstitucional. Ao Tribunal de Contas compete fiscalizar. Ao Tribunal de Contas não compete distribuir. Portanto, esse conflito já foi derimido pelo Supremo Tribunal Federal, MUADIM, lá no Amapá. E que nós gostaríamos de não ver isso sendo presente na nossa Constituição. Quem tem que distribuir cotas do ICMS para os municípios é a Secretaria de Estado da Fazenda. É ela que tem não só o papel, mas tem a atribuição, tem os números, tem a competência para distribuir cota de ICMS. Então, isso já está, é pacífico. O Supremo Tribunal Federal já julgou que o artigo 143, parágrafo 2º da nossa e da Constituição do Amapá, são inconstitucionais. Não há o que se discutir mais. Precisamos corrigir isso. E eu peço, faço um apelo a todos os colegas que venham a esta casa para que a gente aprecie definitivamente esse assunto, que é, do ponto de vista jurídico, pacífico. É pacificado. Não há mais o que se discutir. E que não nos permita, se não acontecer, levar esse assunto às barras dos tribunais, porque é pacífico. Então, vamos corrigir isso. Vamos deixar que o Poder Executivo faça o seu papel e o Poder Legislativo, através de seus órgãos de controle, faça os seus. É esse o apelo que faço para que a gente paute, além dos assuntos das contas, dos Estados, que por 7 anos não chegou a esta casa. Obrigado, senhor presidente. Não havendo mais deputado inscrito, passaremos para a explicação pessoal. Não havendo deputado inscrito, eu quero, antes de encerrar, dizer que às 11h30 nós teremos aqui a entrega da medalha ao ITPS, a medalha de honra ao mérito ao ITPS. Então, será às 11h30. Não havendo mais deputados aqui, aproveito para agradecer a presença dos senhores deputados, dos profissionais da imprensa, das pessoas presentes nas galerias, ao tempo que convocam a sessão ordinária para amanhã, quarta-feira, 6 de julho, num horário regimental. Declaro de sessão.